Um estudo da Universidade Federal de Lavras, aqui no sul de Minas, estima que a cada segundo, 17 animais morrem atropelados nas rodovias do país. Confira a reportagem com Simone Oliveira. O movimento é intenso nas rodovias. Foi nesta rodovia que a Érica e o marido dela sofreram um acidente grave. Eu estava saindo da igreja, indo para comer uma pizza no shopping e pela Avenida do Contorno. E na época não tinha a iluminação que tem hoje. E aí meu marido atropelou um cavalo que estava solto ali, bem na rotatória. E o cavalo entrou no meu lugar do carro. Então, assim, deu perda total no carro na ocasião. Eu tive um traumatismo crânioencefálico. Acidentes como este são comuns. De acordo com um estudo da Universidade Federal de Lavras, a situação ameaça o equilíbrio do ecossistema da região. A cada segundo, na malha viária do Brasil, que tem cerca de 1,7 milhões de quilômetros de estradas, morre de 15 a 17 animais, o que, no final de um ano, representa mais de 400 milhões de animais atropelados. Nós temos um número de 2 a 3 milhões de animais de grande porte, e aí nós estamos falando de anta, o lobo-guará, a onça, a capivara. E tem um outro grupo de tamanho intermediário, que fica ali entre o nosso gambazinho até o cachorro do mato, que varia de 10 milhões de animais, mais ou menos, que são afetados todos os anos. Em Varginha, o setor de zoonoses resgata cães, gatos e equinos soltos às margens da rodovia. Os donos destes animais podem ser responsabilizados. O animal, o cavalo, o cão, o gato, ele não cai do céu, ele tem alguém, né? Então ele precisa ser responsabilizado. Então, através desse número, né, desse microchip, a gente consegue localizar o proprietário do animal. Isso é lei municipal. É dever de todo tutor manter um animal domiciliado, seja ele um cavalo, seja ele um cão ou um gato, tá? Então ele pode sofrer as penalidades da lei. Para prevenir os acidentes, uma regra é básica: muito cuidado. Redobrar a atenção na rodovia, principalmente à noite, né, que a visibilidade fica um pouco prejudicada, e verificar as condições de iluminação do seu veículo. Farol, se ele está em condições, as luzes traseiras, se ele vier a frear ou reduzir a velocidade do veículo, para os veículos traseiros não colidirem nele. E é isso, redobrar a atenção e sempre estar sinalizando em caso de acidente e acionar a Polícia Militar por meio de 190, que irá tomar a providência, acionar um órgão responsável ou o próprio proprietário, né, para depois a gente conseguir tirar todo o risco aí da rodovia, da cidade, das vias, para a população em geral.